Pois não. Quatro chocolates. Ah, agora deu. Mata essa desgraçada. É isso. E aí, Kraus, beleza? Você faz live também, Kraus? É o Biomutante que você tá falando? Acho que eu vou. À tarde eu vou jogar ele. Vou começar ele do zero de novo. Meio estranho a jogabilidade dele, né? Mas... tava experimentando alguns personagens ontem pra tentar achar meu estilo, mas não achei meu estilo ainda não. Merda! Rápido! Fala, radar, beleza? Valeu pelo fortalecida. Gastei toda a munição. Eita, nós. Mesmo com ele nesse estado, vocês têm que sair daqui agora. Vamos ficar bem. Ah. Opa, uma besta. Tá bom. Louco. Aí sim.